E aí galera, beleza? Estamos aqui de volta com mais informações atualizadas do nosso Tricolor para você ficar por dentro de tudo que rola no São Paulo. Temos também nossas redes sociais, o link sempre está aí na descrição do vídeo. E o elenco Tricolor, né galera, retornou aos treinamentos aí na última segunda-feira, em preparação também para a segunda rodada do Campeonato Paulista, na próxima quinta-feira, diante do Novo Horizontino. O retorno também da equipe foi marcado aí por três detalhes, no caso aí, o retorno de Gonzalo Carneiro, após o sumiço, né galera, na última sexta-feira, quando o atacante também estava relacionado aí para a partida e não se apresentou. A diretoria do São Paulo conversou com o jogador, que será multado, assim como o Cuevo em janeiro de 2018, quando recusou viajar com o elenco do São Paulo, quando ele descobriu que seria reserva na partida do nosso Tricolor. E também, né galera, em seguida o Carneiro participou do treinamento na equipe do São Paulo, onde atuou também com o Diego Souza e Hernanes como titular na vitória em cima do São Caetano por 1-0. E o retorno também de Jonathan Gomes, né galera, a equipe do São Paulo, que estava emprestado em, também ao futebol saudita, apesar também, né galera, de ter postado uma foto com a camisa do nosso Tricolor nessa segunda-feira. O destino do meia deve ser o futebol colombiano. A princípio também André Jardine não tem interesse aí, né galera, em utilizar o futebol do jogador nessa temporada, e também o atleta voltou fora de forma. Vai lembrar também que Gomes teve o seu nome especulado e também em informações do futebol colombiano nos últimos dias. Com isso, né galera, o jogador também deve seguir para o futebol colombiano, onde também é ídolo aí no Santa Fé. Vai lembrar também, galera, que ele tem contrato com o São Paulo até junho de 2020, e com isso, mais uma vez, ele só deve estar passando na equipe do Tricolor e ser emprestado mais uma equipe do futebol sul-americano. E mais uma vez, né galera, Hernanes deve ficar de fora da partida do São Paulo pela segunda rodada do Campeonato Paulista nessa quinta-feira. O jogador, apesar de ter atuado também na Florida Cup, ainda não está em sua melhor forma física e deve ser poupado aí no duelo. Com isso, né galera, cresce a chance, desculpa também, de Nenê ser o titular da partida do São Paulo. Jardim também estuda usar os dois jogadores aí no meio campo do nosso Tricolor, no caso Hernanes e Nenê, como titulares na partida, e também Pablo e Diego Souza. Mas para isso, né galera, Elinho e também Hudson teria que perder a vaga de titular na equipe do São Paulo. Então Jardine vem tentando procurar aí, né galera, o melhor time para a equipe do nosso Tricolor, que inicia também na Libertadores nesse tempo corrido. E o São Paulo, né galera, voltou também a ter interesse no atacante de Beira, no caso Luan, do Atlético Mineiro. O Corinthians também vinha negociando aí com um jogador que pertence ao Galo, mas no momento aí a negociação está emperrada. E nessa segunda-feira também surgiu a informação que o Tricolor enviou uma lista de jogadores que pode ser envolvido aí na negociação. Luan, né galera, estreou aí no Campeonato Mineiro, dando também 3 assistências aí para o gol. Luan é conhecido também como menino maluquinho, também pela torcida aí do Galo, por sua entrega aí dentro da partida e dedicação também, né galera, dentro de campo. Vale lembrar também que o jogador pode atuar em duas funções, no caso na lateral e também na ponta, e chegando ao ataque. Mas segundo informações também, galera, o São Paulo não tem interesse em atravessar, né galera, seu rival paulista, no caso o Corinthians, na negociação do jogador que está tentando negociar com a equipe mineira. Vale lembrar também que a informação foi passada por Jorge Nicola dos canais ESPN. O Tricolor também, né galera, sempre trabalha nos bastidores sobre as negociações para não infracionar também o mercado. Com isso aí, né galera, não sabemos se é real ou não a procura do São Paulo aí pela contratação do lateral e ponta também, no caso Luan, da equipe do Galo. E segundo o comentarista do Esporte Interativo, no caso Vitor Sérgio Rodrigues, né galera, o zagueiro colombiano, no caso Balanta, também foi oferecido ao São Paulo. O Tricolor viu o nome do jogador aí com bons olhos, lembrando também que em 2015 o São Paulo tentou a contratação do jogador junto ao River Plate, mas sem sucesso na ocasião. Hoje o São Paulo também conta com Arboleda, Bruno Alves e, no caso, Anderson Martins, além, né galera, dos zagueiros aí da base, no caso Lucas Cal e Rodrigo. Com 25 anos também, né galera, o zagueiro é canhoto, mede também 1,81 m de altura e tem contrato com a equipe suíça, que é no caso o futebol suíço que ele está atuando, até junho de 2020. Em 2018 ele atuou em 18 partidas e marcou 2 gols. Vale lembrar também que a temporada começa aí no meio, né galera, do ano, no caso de 2018, e também, né galera, quando ele atuava aí no River Plate, ele chegou a ser convocado para a seleção colombiana. Então galera, é uma boa São Paulo investir em Balanta aí, que foi oferecido à equipe do São Paulo. Será que os valores do jogador são adequados à equipe do nosso Tricolor, que também deve repor seus zagueiros na equipe, no caso com a venda de Rodrigo Caio, ou apostar mesmo aí na base do São Paulo? E como já é de conhecimento, né, galera, o nosso Tricolor está no mercado em busca de um lateral direito para a equipe do São Paulo. A princípio, o primeiro nome era Vitor Ferraz dos Santos, que após atuar também pelo Peixe, né, galera, pelo Campeonato Paulista, as negociações esfriaram de vez. Em seguida, também o nosso Tricolor sondou e também o lateral Mariano, que atua no Galatasaray, mas os valores também das negociações e salários do atleta dificultam, né, galera, um possível acordo aí com o jogador. Com isso, também o Tricolor resolveu sondar o mercado sul-americano, tentando fechar o seu elenco com bons laterais e para 2019.
Hoje o Tricolor conta também com o Bruno Pérez, que é questionado pela torcida, mas fez uma boa partida na última rodada. Igor Vinícius também, que foi emprestado à equipe do nosso Tricolor. E Araruna, né, galera, que apesar de atuar como volante, também atua na função. Já no mercado sul-americano, o Tricolor já procurou vários nomes, mas não divulga as informações para não inflacionar o mercado. E também nos últimos dias, né, galera, o nome do lateral Fabrício Bustos, também do Independente da Argentina, vem sendo especulado. Hoje o passe do jogador também é avaliado em 12,5 milhões de euros, mais de 60 milhões de reais. Quase impossível, né, galera, se tratando também do mercado nacional. E até o momento não há informações sobre uma negociação com esse lateral, que seria um excelente reforço para a equipe do São Paulo. Mas também, né, galera, os valores assustam qualquer clube brasileiro por uma possível negociação. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado das informações. Tomara também que o São Paulo consiga e também trazer um bom lateral para a equipe do nosso Tricolor, apesar de Bruno Pérez ter atuado muito bem, né, galera? É um jogador que ainda não se firmou na equipe do São Paulo. Se você gostou, deixa o likezinho, comente sobre os assuntos, se inscreve no nosso canal, que sempre temos notícias do nosso Tricolor. Forte abraço, fiquem com Deus e até a próxima!